Queridos irmãos, nos unimos a cada um de vocês nos vossos campos de missões ou no recolhimento da vossa missão. Neste momento particularmente difícil no qual vivemos, do sofrimento e da angústia, do medo que o coronavírus trouxe e está levando em muitos lugares. Unimos as nossas vozes neste encontro de oração na Capela da Cúria Geral, comunidade da Cúria, comunidade do Estudantado, numa única voz, convosco, louvando e agradecendo a Deus e pedindo a proteção de nossa mãe, Maria Santíssima, com o título de Mãe da Divina Providência. Salve,